Olá, tudo bem? Como é que você está? Então, estamos aqui hoje para mais um vídeo. Hoje nós vamos falar sobre os barriletes ajustáveis da Royal Global. Mas antes eu peço que você se inscreva no canal, eu peço que você ative o sininho para ver os próximos vídeos, deixe seu like e deixe aqui embaixo seus comentários. Isso tudo é muito bom para mim e para que o YouTube possa ver que o canal está crescendo e que é algo plausível e que ele divulgue também para outras pessoas que procurem o mesmo tipo de material, tudo bem? Então, peço também desculpa porque vai ter alguns barulhos internos, externos, né? Carro, moto, vizinhança, então vocês não reparem não. Eu comecei hoje a gravação com o vídeo, com esse clarinete, que é um Selmer Signet americano. É um instrumento estudante de madeira. Ele é um instrumento que deve ter mais ou menos uns 30 anos. Ele foi um instrumento que eu fiz a minha graduação do primeiro ao quinto período. Então estou fazendo a gravação com ele e um barrilete de prata. Para nós termos melhor referência, eu vou tocar o mesmo trecho musical com todos os barriletes e vou falando a minha sensação, tá? A diferença. E espero que vocês notem alguma diferença aí. Mas eu já deixo claro que a sensação de quem está tocando é muito melhor e maior do que de quem está ouvindo, tá? Lembrando que os barreletes vão proporcionar uma gama de harmônicos muito maiores do que os barreletes comuns que vêm no instrumento, tudo bem? Então eu vou tocar aqui, o trecho vai ser a sonata número 2 de Brahms, tá? Então agora eu vou tocar o primeiro. Eu vou fazer a primeira peça. Com o barrilete de prata. Eu vou seguir a ordem do mais barato ao mais caro, tudo bem? A questão da diferença entre eles são timbrísticas, são facilidades em conseguir certas coisas. Então, eu vou tocar esse mesmo trecho agora com o barrilete de prata. Eu já noto aqui de cara assim, ele tem mais som. Esse mais som é porque ele produz mais harmônico. A outra coisa é que ele vai estar me dando um som mais arredondado, com pouco brilho. Se você nota, ele tem pouco brilho, mas um som mais arredondado, tá? Então, e você nota que eu consigo fazer as ligaduras melhores. O próximo que eu vou falar vai ser sobre o barrilete de ouro. No caso, o barrilete de ouro. Então, o barrilete de ouro.
barrilhete de ouro me proporciona? Mais brilho. Então, se você nota, eu tenho uma proporção um pouco parecida, um pouco maior do que o de prata, porém eu tenho mais brilho. Então o som fica mais aparente, vamos dizer assim. E eu tenho essa fluidez no sopro. Então quem tem uma pessoa que tem a característica de tocar com som bem escuro e quer pôr um pouquinho de brilho a mais, esse aqui é o barrilhete certo. Então ele vai te dar uma expansão maior, tá? Então esse é o de ouro amarelo. Agora vamos ter aqui o de ouro rosa. O de ouro rosa, tocando o mesmo trecho. Característica desse ouro rosa que eu gosto muito, ele flui mais, o timbre vai fluir mais, o fluxo de ar ele flui mais, eu consigo um som mais arredondado, eu consigo uma proporção sonora maior e eu consigo um timbre mais arredondado. Então eu acho que eu já usei muito de ouro rosa quando eu tinha um clarinete que era um pouco mais fechado e eu queria mais proporção sonora. O próximo barrilhete vai ser o negro, que é o black. Vai ser o negro, o black, que ele tem a assinatura do grande clarinetista Sérgio Bozzi. Quem não conhece, vale a pena ir lá no site e conhecer. Então, o barrilhete black ou negro. Então com o black, o que ele me proporciona quando eu estou tocando? Leveza. Eu toco muito mais fácil, as ligaduras ficam muito melhor quando você faz essas ligaduras. Fica muito mais fluente. Todos eles me dão essa qualidade, mas esse fica muito mais leve. A afinação fica muito melhor. Então, assim, ele te dá... É um outro instrumento. Ele te faz criar um outro instrumento. E, assim, eu adoro esse barrilhete também. Na verdade, eu sou suspeito que eu sempre gostei, desde quando eu conheci em 2006, os barrilhetes da Royal Global, que será nosso próximo vídeo, os barrilhetes comuns. Eu sempre usei. Então, se você olhar todos os meus vídeos para baixo, se eu não estiver com o clarinete Royal Global, eu estou com o barrilhete ou a campana, sempre. Porque ele sempre me proporciona algo melhor. Então, o que a gente procura quando a gente troca um barrilhete? Procura uma sonoridade melhor, procura uma afinação melhor, a gente procura uma destreza melhor, a gente procura essa ligação entre as notas, entre os registros.
Então, eu aconselho vocês que quem puder experimentar, experimente. Quem puder comprar, compre. Você vai ter toda essa gama. O prata, a gente vai ter aqui um prata que vai me dar um som bem escuro, bem fechado, tá? Ele vai te dar essa proporção. Eu tenho aqui um de ouro amarelo, que ele vai me dar brilho no som, que você vai querer, vai ter um som com mais brilho, tá? Você vai ter aqui um ouro rosa, que ele vai te dar muita proporção sonora, ele vai te dar potência no som. E a gente tem aqui um negro que vai te dar suavidade, leveza, tá? Então, aí você, o que você busca? Todos eles são muito bons, mas aí você tem que ver o que você busca. Eu sempre busquei um som escuro, então eu sempre uso material muito fechado, porém a gente tem que equilibrar. Se eu usar de tudo escuro, eu vou acabar perdendo em alguma coisa. Então eu tenho que fazer esse equilíbrio. E aí eu aconselho vocês da mesma forma. Busque algo, conheça seu som, conheça seu timbre. E daquilo você fala, olha, eu quero um som mais escuro. Ah, eu quero um som mais brilhante. Ah, eu quero mais suavidade. Então aqui você vai ter toda essa gama de escolha. Tudo bem? Outra coisa fabulosa que eu vejo nesses barriletes é que você tem 4 barriletes em um só. Então aqui você vai ter um 64 todo fechado e você pode abrir ele até 68, é só enroscar. Então você pode abrir ele até um 68. Tá vendo o tanto que eu abri aqui? Você consegue até ver a rosca. Caso ele desmonte, é muito simples montá-lo novamente. Não é igual outras marcas que tem por aí, que se você desmonta, acabou. Tem que ser um especialista para montar ou você perdeu o seu barrilete. Não, ele é muito simples a mecânica dele. Então você vai ter de um 64 a um 68. Ah, como é que eu vou saber se é 64, 65, 66, 67 ou 68? É mais uma questão de você ter uma afinação referente ao grupo que você está tocando. Então, se você está tocando com um grupo que tem uma afinação mais baixa, abre. Se você está tocando, raramente você vai aos extremos desse barrilete. Igual, eu fiz a gravação aqui, eu estou num lugar bem quente. Então minha afinação sobe muito, eu tive que abrir bastante. Então eu vou abrir o necessário para poder refazer a afinação. Como você pode ver aqui, eu vou estar mostrando para você a diferença que ele faz no afinador, tanto para baixo quanto para cima. Ok? Levando em consideração que eu estou em um lugar quente, veja como está aberto. Então... abrir mais um pouco. Então, no caso, estou assim. Eu posso abrir muito mais. Veja o tanto que eu abri para dar uma sequência de 68. Da mesma forma que eu vou ter um barrilete 64, que eu vou estar com ele todo fechado. Aí você vê a diferença do barrilete, que é como se você tivesse 4 em um só. Então é isso, pessoal. Obrigado por terem acompanhado até aqui esses vídeos. Peço que não esqueça de ativar o sininho, não esqueça de dar seu like, não esqueça de se inscrever, não esqueça de deixar seu comentário aqui embaixo.
Qualquer coisa que você quiser saber sobre valores ou como conseguir, entre em contato comigo através do meu Instagram, @AlfonsoSilveira, ou então deixa uma mensagem que eu passo meu WhatsApp. Tudo bem? Muitíssimo obrigado, até a próxima, fica com Deus. Tchau, tchau.